Você sempre transforma quedas em histórias de redenção. Porque uma queda não define o fim. Para mim, definiu. Você fala de misericórdia, mas nunca ofereceu isso a mim. Você nunca pediu. Eu não imploro. Exatamente. Eu não fui criado para servir humanos frágeis. Você foi criado para amar e escolheu competir. Orgulho ou consciência do próprio valor? Eu vi minha própria grandeza e não quis me curvar. Grandeza sem amor se transforma em vazio. E humildade sem poder se transforma em fraqueza. Humildade verdadeira é força sob controle. Eu não comecei na escuridão. Eu sei. Eu brilhava. E ainda carrega vestígios dessa luz, mas a usa contra si mesmo. Eles dizem amar você, mas vivem buscando validação no mundo. Eles dizem confiar, mas entram em pânico diante do desconhecido. Eles dizem obedecer, mas seguem apenas quando é conveniente. Eles são incoerência viva. Eles são jornada viva. Você romantiza falhas. Eu enxergo transformação. Se justiça existe, por que alguns recebem graça e outros consequências duras? Porque cada coração escolhe caminhos diferentes. Então você admite que nem todos serão salvos. Eu ofereço o caminho, mas não removo a escolha. Você chama isso de amor? Amor que obriga deixa de ser amor. Você prefere humanos quebrados a mim? Criaturas frágeis, tuas passageiras! Eu prefiro qualquer coração que ainda esteja disposto a amar. Você não odeia a humanidade. Você teme o que eles representam. Eu não temo nada. Eles erram, caem, choram e ainda escolhem voltar. Algo que você nunca aceitou fazer. Eu escolhi não me curvar. Você escolheu não mudar. Mudança é submissão. Mudança é crescimento. Crescimento exige dor. E a dor pode produzir vida. Então essa é a sua resposta final? Esperança infinita? Não é esperança vazia. É promessa viva. Ainda acredita que o amor vence? O amor não precisa vencer. Ele permanece quando tudo o resto termina. Se você crê, comenta "Eu creio". Compartilhe com um irmão. Então chegou o dia em que você finalmente aceitou falar comigo sem multidões. Eu nunca deixei de falar. Você apenas parou de ouvir. Eles estão falhando outra vez. Eu acredito no que eles podem se tornar. Você fala de esperança, eu vejo padrões. Eles prometem mudar e repetem o erro. Prometem amar e abandonam. Prometem confiar e duvidam ao primeiro vento. Eles não são vítimas. Eles escolhem! Sim. Então por que você continua defendendo? Porque escolher levantar também é uma escolha. Você nunca entendeu o que é cair sem ter chance de voltar. Eles pecam 1000 vezes e ainda recebem misericórdia. Eu errei uma vez e fui lançado. Você não pediu redenção. Eu pedi igualdade. Você exigiu adoração. Eles clamam quando estão quebrados e esquecem quando se sentem fortes. Mesmo assim, eu os procuro primeiro. Isso não é amor, é dependência. Não, é graça. Se você é justo, por que permite sofrimento? Por que crianças choram? Por que inocentes sangram? Por que o silêncio quando eles imploram?
Porque um mundo com escolha verdadeira também carrega consequências verdadeiras. Então você criou um sistema que dói. Eu criei um caminho que cura. Vamos fazer um teste. Uma alma, apenas uma, se ela escolher a escuridão, você admite que a humanidade já é minha. E se escolher a luz? Então eu admito que ainda existe algo que nem eu consigo apagar. Então, chegamos aqui de novo. Você pediu esta audiência. Eu pedi justiça. Eles falham todos os dias. Mentem, traem, julgam, machucam. Dizem que te amam e no mesmo dia ignoram sua voz. E mesmo assim, você os chama de filhos. Eu apenas mostro o que já existe dentro deles. O egoísmo não foi criado por mim. A ambição não foi criada por mim. O orgulho já estava lá. Se eles caem com tão pouco, eles realmente merecem redenção? Merecem seu perdão? Você confunde fraqueza com identidade. Eles caem, mas não foram criados para cair. Criados para quê? Para depender? Para implorar? Para viver com medo do erro? Criados para escolher. Escolher, você chama isso de escolha? Entre dor e dor? Entre tentações internas e silêncio do céu? Você permite o sofrimento. Você permite a dúvida. Você permite que eles se sintam sozinhos. E depois exige fé. Eu permito que o amor seja verdadeiro. Explique. Amor sem escolha é programação. Amor sob pressão não é amor. Amor que nunca foi testado não é livre. Eu também escolhi. Escolhi não me curvar. Escolhi não aceitar ser menor. Escolhi não servir. E por isso fui lançado. Basta, você não caiu por escolher. Você caiu por querer ser adorado. What? Olhe para eles. Instáveis, contraditórios. Chamam você quando precisam, mas vivem como se você não existisse. Você acusa pelo erro, eu defino pelo arrependimento. E os que nunca voltam, e os que endurecem, e os que escolhem o caos. Até o último segundo a porta permanece aberta. Você chama isso de justiça? Eu chamo de misericórdia. Eles ainda caem amanhã. E amanhã eu ainda estarei disponível. Você morreria por eles de novo? Eu morreria por um único deles, mesmo sabendo que muitos recusariam. Você acredita mesmo que o amor vence tudo? Não é crença, é decreto. Eles ainda podem escolher o meu caminho! Sim. Então a batalha continua, até que cada coração decida. E você já decidiu? Eles são fracos, corrompidos, prometem fidelidade e vivem na mentira. Dizem amar, mas traem. Dizem confiar, mas duvidam. Eles pertencem a mim. Não. Eles caem, mas não pertencem à queda. Eles erram, mas não são o erro. Eu conheço os pensamentos deles. Eu sussurro nas madrugadas. E eu vejo o que ninguém vê. Hipocrisia, orgulho, vício, traição. Eu vejo lágrimas escondidas, arrependimentos que ninguém escuta, orações sussurradas no travesseiro. Eles voltam para o mesmo erro. E mesmo assim, continuam voltando para mim. Eu destruo lares todos os dias. Coloco orgulho entre marido e mulher. Transformo pequenas discussões em guerras. Eu ainda restauro alianças. Eu entro onde o diálogo morreu. Eu reconstruo o que parecia impossível. Eles desistem fácil, mas basta um clamor e eu entro na casa. Eu planto medo, eu tiro o sono, eu faço a mente deles ser prisão.
Eu sou a paz no meio da tempestade. Eu entro no quarto escuro. Eu abraço no silêncio. Eu conheço os pensamentos deles. Eu sussurro nas madrugadas. E eu vejo o que ninguém vê. Hipocrisia, orgulho, vício, traição. Eu mostro contas atrasadas. Eu coloco desespero na mesa vazia. Eu faço o pai se sentir fracassado. Eu multiplico pouco. Eu ensino a confiar no invisível. Eu abro portos onde não havia caminho. Eles quase desistem, mas eu nunca desisto deles. Eles mentiram. Eles caíram. Eles falharam. Eles me escutaram. Mas eu os amei primeiro. Eu paguei o preço. Eu derramei sangue por eles. Eles não merecem. Amor não é sobre merecimento. Eu pensei que tinha vencido naquele dia. Quando levantaram a cruz, você pensou que era o fim. Era dor, era derrota, era redenção. Está escrito pecadores. Está escrito também perdoados. Eles são inconsistentes, mas o meu amor é constante. Eu uso a internet. Eu uso distração. Eu uso comparação. Eu faço eles se sentirem insuficientes. E ainda assim, há quem desligue tudo e me busque. Há quem feche os olhos e diga: Senhor, me ajuda. Eu faço eles se sentirem sozinhos. Mas eu nunca os deixei. Você os deixa sofrerem sozinhos. Eles são meus. Eles têm escolha. Eu os conheço melhor que tu. Eu os formei. Eles falharão de novo. E eu os levantarei de novo. Então por que ainda insiste? Porque enquanto houver um coração disposto, a história não terminou. Eu continuo acusando. E eu continuo salvando. Eu espalho culpa. Eu libero graça. Vocês não são definidos pelo erro, mas pelo amor que eu tenho por vocês. Se você acredita que Jesus ainda está lutando por você, escreva nos comentários: eu escolho a luz. Eles falham todos os dias. São fracos, medrosos. Você ainda acredita neles? Eu não acredito apenas no que eles são. Eu vejo o que podem se tornar. Eu ofereço prazer imediato. Você oferece renúncia. A quem você acha que eles seguem? Você oferece correntes douradas. Eu ofereço liberdade eterna. Eles me escolhem quando mentem, quando traem, quando desistem. E me escolhem quando se arrependem. E um coração arrependido tem mais poder do que 1000 quedas. Eu planto dúvida. Eu planto esperança. Eu sussurro medo. Eu declaro: não temas. Eles ainda são imperfeitos. E ainda assim, se você acusa, eu salvo. No final, o amor sempre terá a última palavra. Filhos, eu os amo e sempre lutarei por vocês. O mal não prevalecerá. Está aberta a sessão. Eles não mudaram. Mentem, traem, se vendem por prazer. Esquecem teu nome quando tudo vai bem e só lembram quando o chão some. Eu não preciso destruir a humanidade. Eles fazem isso sozinhos. Eles não te amam. Eles te usam. Silêncio. Você conhece os erros deles, mas não conhece o coração deles. Coração, eu os observo há milênios.
São fracos. Se são tão dignos, por que caem sempre na mesma tentação? Porque estão em guerra. Então são terríveis! Não! São livres. Olhe para eles! Esse é o teu amor! Você mostra as quedas. Eu mostro quem se levanta. Eles te negam! E eu a seu abuso! Você envergonha, eu restauro. Você condena, eu dou nova chance. Eles pertencem a mim. Escolhem o erro? Não. Eles escolhem todos os dias. E enquanto houver um coração disposto a voltar, a história não terminou. Você que está assistindo não é definido pela sua queda, mas pela decisão que toma depois dela. A acusação grita, mas o amor fala mais alto. Eles não merecem nada. Olhe para eles, Jesus. Mentem, traem, abandonam, blasfemam. Dizem que te amam, mas vivem como se tu não existisses. Eu apenas ofereço o que eles já desejam. Orgulho, poder, prazer, ego. Eles vêm até mim por escolha própria. Por que defendê-los? Porque eu os criei para algo maior do que seus erros. Você mostra a queda, eu mostro a redenção. Você acusa, eu perdoo. Perdoa! Eles prometem mudar e voltam ao mesmo pecado. Oram à noite e erram de manhã. São fracos. Você morreu por criaturas que o esquecem todos os dias. Sim, e morreria novamente. Porque o amor não desiste quando encontra falhas. Ele transforma falhas em testemunhos. Você vê sujeira, eu vejo potencial. Você vê condenação, eu vejo filhos. Filhos? Eles são influenciáveis. Basta uma dificuldade e já duvidam de ti. Basta uma dor e já reclamam. Eu os provo e eles caem. Mas sempre que caem, eu os levanto. Você trabalha com culpa, eu trabalho com graça. Você escraviza pelo medo, eu libero pelo amor. Eles gostam do pecado! Gostam do mundo! Gostam de tudo que é contra ti! Eles também choram escondidos, também se arrependem em silêncio, também clamam no meio da madrugada, e cada lágrima que você ignora, eu recolho. Eu tenho autoridade sobre os que erram. Os que morreram em pecado são meus. Toda a autoridade me foi dada. A dívida foi paga. O preço foi consumado. O sangue fala mais alto que a acusação. Você aponta o passado. Eu escrevo o futuro. Eles ainda vão falhar. Eu os tentarei. Os farei errar. Sim, mas enquanto houver arrependimento, haverá esperança. Enquanto houver fé, haverá caminho. Enquanto houver um coração disposto, haverá salvação. Quem quiser vir após mim, venha. Não prometo ausência de luta, mas prometo presença constante. Não prometo facilidade, mas prometo vitória eterna. Isso ainda não acabou. Na cruz, já terminou. Eles são fracos, culpados, hipócritas. Você chama isso de humanidade? Eles mentem. Eles traem. Eles caem nos mesmos erros todos os dias. E o Senhor ainda os chama de filhos. Você conhece o pecado deles, mas eu conheço o coração. Eles me pertencem! Escolheram a escuridão! Cada erro é uma assinatura! Temos provas! Você fala de erros, mas se esquece do arrependimento. Você fala de queda, mas ignora a redenção. Eles ainda pecam, mesmo depois de dizer que te seguem! E ainda assim eu não desisti. Porque amor não é baseado em desempenho. É baseado em aliança. Acusamos você de orgulho, de vícios e falhas secretas! Sim, eles erraram. Mas cada lágrima escondida eu vi. Cada oração sussurrada eu ouvi. Então prove! Prove que eles valem o sacrifício! Já provei. O acusador só tem voz enquanto há culpa. Mas onde há perdão,
O inferno perde o direito de falar. Você pode tentar, pode acusar, pode pressionar. Mas enquanto houver um coração disposto a voltar, você nunca terá a última palavra. Eles são hipócritas. Cantam louvores, mas alimentam inveja. Falam de amor, mas praticam julgamento. Dizem Deus é fiel, mas confiam no dinheiro. Eu não precisei forçá-los. Eles vieram até mim por vontade própria. Olhe para a humanidade. Guerras, traições, orgulho, ponua ódio. Eles são a prova de que o teu projeto falhou. Eles são meus. Você conhece o pecado deles. Eu conheço a dor deles. Você vê a queda. Eu vejo a luta. Você aponta o erro. Eu carrego a cruz. Cruz? Eles ignoram teu sacrifício. Transformaram fé em aparência. Usam teu nome para ganhar seguidores. Eles pedem perdão e repetem o mesmo erro. Isso não é arrependimento, é conveniência. E ainda assim, toda vez que um deles cai de joelhos sozinho, no escuro do quarto, toda vez que uma lágrima sincera toca o chão, toda vez que eu estou lá. Você não entende amor. Amor não abandona quando falham. Amor paga o preço quando não conseguem pagar. Eles gostam de mim! Gostam do prazer imediato. Gostam do ego inflado. Gostam do poder. Gostam do poder. Gostam da carne. Eu ofereço liberdade sem regras. Você oferece escravidão disfarçada. Eles acham que escolhem você, mas você os prende no vício, na culpa, na vergonha. Você seduz pela mentira, eu transformo pela verdade. Então por que continuam errando? Porque estão em processo, porque ainda respiram, porque enquanto houver fôlego, há chance. Você trabalha com condenação final, eu trabalho com redenção contínua. Você quer sentença, eu ofereço restauração. Eles me pertencem pelo sangue. Na cruz eu não morri pelos perfeitos, morri exatamente por esses que você acusa. A graça não é fraca. É imbatível. Você pode acusar todos os dias, mas toda vez que alguém disser, Jesus me ajuda, você perde. Você não é seu pior erro. Você não é sua queda mais recente. Você não é o pecado que te acusa. Você é amado. Volte. Eles não merecem tua defesa. Olhe para eles, mentem, traem, odeiam, abandonam tua palavra. Eles te prometem fidelidade no domingo e me servem durante a semana. A humanidade é fraca, corruptível, egoísta. Eu só ofereço o que eles já desejam. Eu não os defendo porque são perfeitos. Eu os defendo porque são meus. Eles caem, mas também choram. Erram, mas também se arrependem. Se perdem, mas ainda sabem meu nome quando tudo desaba. Você acusa. Eu redimo. Redime! Eles te esquecem quando prosperam, te culpam quando sofrem, negam tua existência para viver no pecado. Eu mostro a verdade nua. Eles escolhem a mim todos os dias. Não. Eles escolhem o pecado, mas não nasceram para ele. Eu vejo o que você não vê. A criança que ora antes de dormir. A mãe que clama por seu filho. O homem que, no silêncio da culpa, sussurra: perdoa-me. Um único arrependimento sincero destrói 1000 acusações suas. Eles são meus pelo erro! Na hora do desespero eles te culpam, blasfemando dia e noite! Eles clamam por salvação. É tarde demais para eles! Ainda há esperança. Eles são meus pelo amor. Meu sangue foi derramado por eles. Minha cruz pagou o preço que você jamais poderia cobrar. Você os tenta. Eu os transformo. Você os acusa. Você traz condenação. Eu ofereço graça. Enquanto houver fraqueza, eu terei acesso. E enquanto houver fé, você terá derrota. A última palavra nunca será sua. Enquanto houver fraqueza, eu terei acesso. E enquanto houver fé, você terá derrota. A última palavra nunca será sua. Você não é definido pelo seu pior erro. Você é chamado pelo meu amor. Volte. Eu ainda estou aqui. Olhe para eles, Jesus. Cansados, confusos, quebrados. Ainda acha que valem o seu sangue? Cada um deles carrega algo que você nunca teve.
Esperança. Esperança? Eles me escolhem todos os dias. Traem, mentem, caem e depois te pedem perdão como se nada tivesse acontecido. Eu só acelero o que já existe no coração deles. Sou apenas o espelho. Eles não querem luz, querem prazer sem consequência. A luz está disponível para todos que a buscam. Você vê quedas. Eu vejo batalhas invisíveis. Você aponta o erro, eu pago o preço. Onde você semeia a culpa, eu ofereço redenção. E mesmo assim eles continuam caindo! Quantas chances ainda vai dar? Até quando vai defendê-los? Até o último suspiro, até a última lágrima, até o último coração que me chamar. Porque enquanto houver arrependimento, a cruz continua falando. Eles vão falhar de novo. E eu os levantarei de novo. É isso que você nunca entendeu. A humanidade não é perfeita. Ela é amada. E você que está ouvindo isso agora, Ani não está esquecido.